Olá! Está começando agora mais um programa Aplauso da TV Campus UFSM, que hoje vem com muitas atrações do universo da música, como a exposição que celebra os 50 anos da Orquestra Sinfônica de Santa Maria, com uma entrevista com um dos curadores da mostra e regente da orquestra, o professor do curso de música da UFSM, Marco Antônio Pena, que também fez um convite especial para o 31º Festival Internacional de Inverno da UFSM, que o Aplauso teve a oportunidade de fazer uma visita a Vale Vêneto e ficar por dentro das oficinas, dos estudos e das imersões dos musicistas. E ainda estar no ensaio da Orquestra Sinfônica do Festival. Vamos conferir? Estou aqui no Monet Plaza Shopping com Marco Antônio Pena, professor do curso de música da Universidade Federal de Santa Maria, que estará compartilhando algumas informações sobre a exposição que celebra os 50 anos de existência da Orquestra Sinfônica de Santa Maria. Tudo bem, professor? Tudo bem. Então, nós estamos justamente nesse ano comemorativo aos 50 anos. A data precisa foi 7 de abril, que justamente tivemos o primeiro concerto da temporada 2016, né? E então essa mostra, ela vem expor algumas fotografias, uma demonstração de algumas fases que a orquestra teve, né? Desde 1966, por iniciativa do professor Frederico Richter, na época do reitor fundador José Mariano da Rocha Filho, né? Até então que fosse criada a Associação Cultural Orquestra Sinfônica de Santa Maria em 1988. Então, de 66 a 88, somente a Universidade Federal de Santa Maria que manteve a orquestra. Aí, com a criação então da associação, pôde dar uma abrangência maior e de maior importância, né, da orquestra mais presente na sociedade. Então, além da Universidade Federal, também tem a Associação Cultural Orquestra Sinfônica, que contribui para a manutenção da orquestra, né? E aí passamos por várias fases, né? Depois do professor Frederico Richter se aposentou, o professor Enio Guerra assumiu, né? E eu era ali o terceiro na sucessão. Depois o professor Enio então assumiu, eu fiquei de adjunto dele, né? E naquela época era assim, era o diretor, é aquele, não só o diretor administrativo, mas o diretor artístico também. Atualmente, depois da aposentadoria do professor Enio Guerra, nós estamos funcionando de uma maneira um pouco diferente, mas compartilhado o poder, né? Então eu estou mais com a função de diretor administrativo e um dos regentes, né? Então estou funcionando agora com o professor Alexandre Eisenberg, que estamos dividindo a parte da direção artística, e ele está funcionando mais como regente, atuando mais focado na regência, e eu mais na direção do órgão perante o gabinete do reitor, né? E professor, além dessa mostra que tem aqui fotografias que acompanham a história desses 50 anos da Orquestra Sinfônica de Santa Maria, assim como instrumentos, também algumas atividades serão desenvolvidas ao longo dessa exposição que é itinerante, que começou aqui no Monet Plaza Shopping, mas depois vai ir para outros lugares. Quais serão essas atividades, professor, e quem quiser também participar dessas atividades, como que pode proceder? Então, nós temos a partir de hoje, entre 18 e 19 horas, um momento artístico, todos os dias até o dia 20. Então, alguns músicos vão se apresentar. E tem um recanto aqui na exposição,
que é voltado para crianças, em torno do nosso projeto, que já tem há 6 anos, Concertos Didáticos, onde a orquestra, através da Lei de Incentivo Municipal à Cultura, né, então a orquestra se apresenta para escolares. Então a gente faz divulgação em escolas públicas e aí por adesão as escolas vão se agendando e vão levar naquele dia estipulado, aquela hora à tarde, levar os seus alunos para assistir. Então é um programa voltado para crianças, né? Isso é um projeto bem interessante que estamos já na 6ª edição. Olha que bacana, professor. Então aqui na mostra vamos ter um recanto aqui com algum material desse projeto e também instrumentos infantis que as crianças podem se achegar e experimentar, enfim. Claro, também esteve em Vale Vêneto, prestigiando o 31º Festival Internacional de Inverno da UFSM. Num dia ensolarado, cheio de atividades pelas ruas, praças e muita música ecoando por todos os cantos da cidade. Foram oficinas musicais, performances ao ar livre e ainda um ensaio da Orquestra Sinfônica do Festival, na Igreja Matriz de Corpus Christi. Agora, aqui no programa Aplauso.
Sem pulso. Não, sem pulso, sem nada. Ó. O aplauso de hoje fica por aqui. Com o ensaio da Orquestra Sinfônica no Festival Internacional de Inverno da UFSM. Para mais informações sobre os horários alternativos de apresentação do programa Aplauso, basta ter acesso à página eletrônica da TV Campus UFSM. Aproveitem também e curtam a página da TV Campus UFSM no Facebook, para ficar por dentro de toda a programação da TV, novidades e informações da UFSM e outras instituições de ensino superior do Brasil. Mais uma vez, muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Importante,